Fala aí, nossa Azul Celeste, beleza? Quem que vos fala sou eu, já o Reis, trazendo mais um vídeo aqui pro canal Cruzeirão Cabuloso. E hoje, gente, mais um vídeo de notícia aqui pra vocês do maior de Minas Cruzeiro Esporte Clube. No vídeo de agora, pessoal, vambora falar sobre os reforços que o Fernando Seabra ganhou aí para essa coisa da temporada, porque o Verón também iniciou a transição e um quarteto foi completamente integrado ao grupo. Matheus Henrique, Peralta, Romero e Rafa Silva fazem treinos completos com os companheiros agora, né? Lembrando que o Matheus Henrique e o Romero estavam aí treinando aí mais separados essa semana por causa de desgaste. E agora já estão de volta 100%, não preocuparam o Cruzeiro mesmo, né? Galera, antes de continuarmos aqui, eu quero pedir para você deixar o like se gostar, se não for inscrito aqui no canal, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixem nos comentários sua opinião, porque pela primeira vez na semana Fernando Seabra teve os volantes Matheus Henrique e Lucas Romero à disposição em toda a atividade no gramado. A dupla, que vinha realizando controle de carga física, participou de todo o trabalho com os companheiros nesta sexta-feira, dia que marcou também o início do processo de transição de Gabriel Verón, né, aí de volta, a gente pode dizer assim, né, aos gramados, né. E assim, pessoal, ele que tava, né, com uma lesão muscular na coxa. O trabalho desta sexta-feira em preparação para o duelo com Fortaleza às 21 horas de segunda em Cariacica, Espírito Santo, pela 21ª rodada do Brasileirão, ainda contou com as presenças do volante Peralta e do atacante Rafa Silva em tempo integral. Em relação ao próximo compromisso, Lucas Romero e Matheus Henrique têm presenças garantidas, a menos que haja alguma nova queixa nos treinos neste sábado e domingo. Peralta e Rafa Silva ainda não devem ficar à disposição. O Paraguai se apresentou após disputar a Copa América com a seleção paraguaia, mas teve identificação de desequilíbrio muscular inicial. Iniciado aí, né? Iniciando um trabalho especial para correção. Rafa, por sua vez, sofreu uma lesão na coxa direita e não joga desde 17 de junho, né? Já faz aí quase 2 meses que ele tá fora. O Fernando Seabra ainda terá 2 dias de treinamento para definir o time que enfrentará o Fortaleza, mas a tendência é de que a única mudança seja o retorno de Zé Ivaldo após suspensão na vaga do Vidalba, né? E o provável Cruzeiro para encarar o Fortaleza tem Cássio no gol, William na direita, Zé Ivaldo e João Marcelo na zaga, com o Marlon na esquerda. Lucas Romero e Matheus Henrique e Barreal de volantes, e um ataque com Matheus Pereira, Lautaro Dias e Caio Jorge, né? O Cruzeiro inicia a rodada dependendo apenas de si para conseguir uma vaga no G4 do Brasileirão, o time que está na quinta colocação com 35 pontos, a 1 do Fortaleza, que abre o grupo de classificação direta à fase de grupos da Conmebol Libertadores, né? E claro, por isso é importantíssimo esse jogo, eu falo aqui, né, quando pra vocês, né, porque tem gente que fica falando, ô, vamos aí com os reservas, porque tem clássico, eu sei que clássico é importantíssimo também, mas assim, pessoal, a gente tem que focar nesse jogo, mano, é duelo, é confronto direto, né, não dá pra gente deixar passar a oportunidade de entrar no G4, né, e assim, tomara que o Cruzeiro consiga um bom resultado, uma boa atuação e saia com os 3 pontos, né? Então, pessoal, esse foi o vídeo de agora. Obrigado a todos que assistiram até aqui. Se gostou, deixa o like aí embaixo. Se ainda não for inscrito aqui no canal, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo com seus amigos e deixa nos comentários sua opinião. Obrigado a todos, valeu, até a próxima. Fui, tchau, tchau.